Você quer ganhar dinheiro pela internet, mas está cansado de tentar e nunca ter resultados? Já investiu em vários cursos online, mas nunca consegue ter a liberdade financeira que deseja? Ao ponto de pensar que tudo não passa de uma grande mentira? Pois bem, o que você vai ver agora vai mudar a sua forma de pensar. Eu vou mostrar definitivamente a única forma de ter um negócio online de sucesso. Essas informações que serão reveladas agora são as mais importantes que você já viu. Por isso, veja esse vídeo até o final, porque eu não sei por quanto tempo ele vai ficar disponível. Mas antes, eu gostaria de me apresentar. Meu nome é Fábio Vasconcelos, sou natural do Rio Grande do Sul, mas moro atualmente em São Paulo. Trabalho pela internet há mais de 5 anos. Hoje vivo somente da internet. Consigo ter um padrão de vida acima da média que qualquer pessoa gostaria de ter. Não tenho patrão. Acordo a hora que quero. Não preciso pegar trânsito. Passo 24 horas do meu dia com a minha família. Trabalho com quem eu quero e como eu quero. E o que é melhor, eu sou o dono do meu tempo. Mas na verdade, nem sempre foi assim. Alguns anos atrás, eu era um frentista que não tinha perspectiva de vida nenhuma. Ainda para ajudar, eu não tinha nem o primeiro grau completo, o que dificultava muito em conseguir um serviço melhor que pudesse me dar um salário digno. Abaixo eu deixo a foto, de quando eu era um frentista. E por falar em salário, nesta época eu ganhava exatos R$ 688,74, como mostra o holerite abaixo. Mas um certo dia de 2008, eu resolvi procurar na internet se era possível ganhar dinheiro online. E encontrei vários cursos ensinando como fazer isso, só que para isso precisava comprá-los. Naquela época, os cursos custavam.